Acho que eu entrei certo, né? Olha aí pelo seu celular. Bom dia, bom dia. Vamos começar mais um treino olímpico. Bom dia, galera. Todo mundo preparado aí? Deixa eu aceitar a Duda aqui. Bom dia, Duda. Olá, bom dia, tudo Samara. Bem? Bom dia, pessoal. Tudo certo? Preparados? Bora. Vamos começar, Sami? Vamos, quem vai puxar o treino hoje é a Duda. Fala aí, Duda, o que vai precisar hoje. E aí, galera, antes da gente se apresentar, já vamos se preparando. A gente vai precisar de uma faixa. Quem não tiver faixa, pode ser um cabo de vassoura ou alguma coisa que dê para fazer assim, algo desse tipo. Vamos precisar de uma cadeira também. E de uma mochila com peso, ou quem não tiver mochila, pode ser uma garrafa ou alguma coisa que dê para fazer um pezinho só. Só isso. Uma faixa, um cabo de vassoura, uma cadeira e algum pezinho. Um pezinho na mochila. Isso. E a cadeira que tá aqui do lado. Isso. Deixa eu ver aqui. Bom dia, galera. Sensei Fabiano. Rafael. Tarcisão online com a gente. Vamos entrando, galera. Vai chamando aí o pai, a mãe, a irmã, os amigos, todo mundo que tiver em casa, chama todo mundo para treinar. Fala, Gabi. Todo mundo suar. Gabizinha online com a gente. Riana. Achei essa live. Aí. Bom dia, Sensei Douglas. Sami, vamos começar se apresentando? Bora, vamos lá, Du. Pode ir. Então tá. E aí, galera, prazer. Eu sou a Eduarda Vaz. Eu sou do Grêmio Náutico União de Porto Alegre. Eu tenho 19 anos. E eu sou da seleção de base sub-21 até 70 quilos. Bom Pode dia, ir, Ney. Manda mensagem aqui. Bom, galera, eu sou Samara Contarini, do peso 63 quilos. Sou do Esporte Clube Pinheiros e tenho 21 anos. E hoje a gente vai estar puxando o treino olímpico aí com vocês. Espero que vocês possam se divertir e a gente suar um pouquinho. Fechou? Fiquem bem à vontade para mandar perguntas para a gente. A gente vai começar. O treino vai ser dividido em um aquecimento mais articular mesmo, um pouquinho de mobilidade e flexibilidade depois. E aí, vamos fazer um pouquinho de ativação de core, nada muito, e fazer 3 blocos de 5 minutos de alguns exercícios. No decorrer do treino, a gente vai. Oi? Só explica aí para perguntar de novo o que vai precisar. Eu vou deixar fixo aqui. Ah, tá. Vai precisar uma cadeira, uma faixa ou um cabo de vassoura ou algo do tipo, e uma mochila com pezinho. Se não tiver mochila, pode ser uma garrafa d'água, alguma coisa que dê peso. Vou deixar fixo aqui, tá? Isso. Vamos começar aquecendo? Bora, Edu. Já peguem a faixa ou o cabo de vassoura, galera. Deixa eu levantar um pouquinho minha câmera. Edu, perguntaram qual sede do União você é. Aí na live. Tinha deixado pra falar sobre esse assunto mais no meio. Mas então, galera, eu sou da sede do Moinhos, que é a nossa sede de treinamento dos esportes todos em gerais. E o União, ele tem 4 sedes. A maioria dos esportes treinam no Moinhos e as outras sedes são sociais, incluindo uma ilha também. Quer dar? Tem? Uhum.
Parando. Todos prontos? Deixa eu olhar aqui. Então tá, vamos lá. Ó, vamos começar assim. É importante a faixa estar sempre bem esticada. Peraí que eu não tô ativando inteiro. Aí, pronto. Entendeu? Uhum. Vamos só fazer assim. 10 vezes. Conta aí, Du. Opa, 9, 10, esqueci. Foi? Agora vamos fazer assim, ó, pro lado. Foi. 10 segundos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pro outro lado. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Agora vamos girar totalmente os ombros. 5 vezes. 1, 2. Galera, vai no seu máximo. Se alguém não conseguir completar a volta, vai até onde consegue. Não vamos se machucar, pelo amor de Deus. Se tiver muito difícil, abre mais a mão na faixa que fica mais fácil o movimento. 5. Agora vamos fazer pelo lado. Sempre a faixa bem esticada e os cotovelos bem esticados. Passa lá atrás, joga na frente. Ó, faz a volta completa. Esse também, vão nos seus limites. Não força mais do que consegue, para não se machucar. Agora vamos fazer pro outro lado. Mesma coisa, começa pela frente, dá a volta e volta o outro braço. Agora vamos fazer uma flexibilidade de punho. E se a gente ajoelhar, fica melhor. Joelhos. Aquele bem básico de pressionar as mãos. Tá dando pra ver? Pressiona a mão, né? Isso. Vamos alongando assim. O punho. Isso. Ao contrário. É, vai fazendo em todas as direções. Vamos trocando assim. Dá uma forçadinha para os lados, para frente. Agora vamos para a parte de perna. Ó, esse é um alongamento bem básico. Deixa eu levantar um pouquinho aqui. Ó, a gente coloca uma perna na frente. Sim. E aí, vamos lá na frente, sem jogar o tronco reto. Tá. Sem tirar o pé do chão? Isso. Tá. Deixa o pé da frente, uhum, bem firme no chão, e joga o quadril à frente. Vou fazer de lado, pra ficar melhor de ver. Força lá na frente. Isso. É e agora a gente também. Volta atrás. Agora a gente volta atrás, assim, ó, Sammy. A gente vai fazer 10 vezes para cada perna. Vai lá na frente e volta tá. Atrás. Boa. Dá uma forçadinha e volta. Se eu estiver fazendo errado, você corrige aí. Não, tá certinho. Galera, vai mandando. Se vocês tiverem alguma dúvida, que a gente está olhando tudo aqui. Vai mandando aí nos comentários também o que vocês estão achando. Lembrando que esse é treino de mobilidade, tá, galera? Para aquecer pro treino, articulação. Tá. Vamos trocar a perna, Sami? Bora. A mesma coisa agora pro outro lado. Lembra, galera, de manter a postura, não fazer assim, ficar com o corpo bem em pé, o tronco em pé. Oi? Agora,
Agora, Sami, vamos sentar nos calcanhares Uhum. e fazer uma pressãozinha, assim, de um lado para o outro. Isso, para a gente, como eu falo, pressionar um pouquinho os calcanhares, né? Fazer um alongamento aqui. Eu faço o joelho abrindo ou fico fechado? Isso, faço o joelho abrindo e vai botando peso num pé e no outro, assim. Estamos aqui na câmera. Galera, essa foi a nossa parte inicial, assim, de os alongamentos iniciais. Já estou até suando. Para aquecer um pouquinho o corpo. E agora a gente vai deixar um tempinho aqui para vocês, enquanto a gente vai tomando água, vai descansando, para vocês mandarem alguma perguntinha, se vocês quiserem. Fiquem à vontade. Se quiserem saber Bora, algumas coisas. Tiara, Lara. Quero ver todo mundo fazendo, hein? Todo mundo, galera, vamos lá. E também não esqueçam de, durante o treino, ou depois do treino, tirar uma fotinho, marcar a gente, pra gente ver quem fez. Sami, antes de começar, vamos contar pro pessoal um pouquinho assim da gente. Tu quer falar um pouquinho sobre teu título, sobre de onde tu veio? Então, eu sou do interior do Espírito Santo, de Cachoeira de Itapemirim, foi onde tudo começou. E eu iniciei o judô aos 10 anos lá no Judô Clube Cachoeiro, com o Pedro Paulo. E aí eu fiquei 4 anos lá, depois fui morar sozinha em Cariacica, treinei com o Francis Ney. E depois disso eu vim para São Paulo, fiquei 1 ano lá. E vim para São Paulo porque eu queria melhorar o meu judô, buscar mais e tal. E medalhar fora também, né? Eu medalhava muito no Brasil, mas não conseguia resultado fora. Então, uma das coisas que eu foquei foi isso. E foi onde eu tive a oportunidade de fazer o teste no Pinheiros. E aí, eu vim em 2016 para São Paulo. E aí foi onde comecei a trabalhar duro mesmo, mais profissionalmente, assim, mais focada. E acho que logo quando eu entrei no Pinheiros, 3 meses depois, eu já tive meu primeiro resultado internacional. Então isso para mim foi uma conquista assim, tipo, absurda, né? Porque era coisa que eu almejava muito e deu certo, entendeu? Acho que basicamente essa foi a minha base, assim, da construção. Aqui que aproveitar a brecha que a KT mandou. Sobre os nossos ídolos no judô, você tem algum ídolo? Em quem você se inspira? Difícil Colocaria esse essa. nome aqui, mas uma que eu tô sempre reforçando, sempre falando, é a Rafaela Silva e o Leandro Guilherme. O Leandro tem mais contato com ele, porque ele também é do clube, né? E a Rafa, eu pude conhecer muito a história dela em todas as viagens que eu fazia. Ela tava dando palestra pra gente, incentivando, contando um pouco da história dela. Então foi uma menina que eu me espelhei bastante, assim, sabe? E o Leandro, por toda a trajetória dele, né? Por todos os títulos, todas as lesões, todas as dificuldades que ele passou, e ele estava sempre se superando e provando para a gente que tem que ter o espírito de atleta, né? Isso que faz a diferença. Com certeza. São grandes atletas. Exato. E o seu, Du, conta um pouquinho para a gente sua Então, trajetória. vamos lá, brevemente, para o nosso corpo não esfriar. Boa. Eu comecei o judô numa academiazinha pequena também, com 6 anos. Com 10 anos eu mudei para o Grêmio Náutico União, que é o clube que eu permaneço até hoje. Já conquistei diversos títulos, já viajei várias vezes com a seleção, já alcancei grandes resultados. E seguimos aqui na luta. Eu tenho uma equipe muito boa, uma equipe maravilhosa, por sinal. Inclusive, eles estão aqui, eu queria agradecer eles também. O clube em si, o departamento médico, todo mundo que faz um belíssimo trabalho, em geral, assim. Ai, tá muito bom. E sobre os meus ídolos, Muito eu bem. acho que uma pessoa. O sol, não sou tão branca, gente. Uma pessoa que eu tenho bastante contato, que me inspira bastante, que é a Mayra Aguiar, não só por ser gaúcha também, mas é a pessoa que eu tenho mais proximidade e que sempre que eu preciso me ajuda, sempre que a gente vai ao clube dela, tá sempre disposta a ajudar, além de ser uma atleta excepcional, né? Então, é isso um pouquinho brevemente.
Vamos parar de conversar. Vamos lá, Sam, vamos para a próxima parte? Bora, Edu. Perguntaram aqui só com quantos anos a gente começou a judô. Eu comecei com 10. Eu comecei com 6. 6 aninhos, então. Acho que é isso, né? Vamos fazer a parte de core agora, para dar uma fortalecida, e a galera vai mandando as perguntas aí, que nos intervalos a gente dá uma olhadinha e vai conversando, tá bom? Bora. Bora lá, Sami, vamos fazer uma prancha. Deixa eu baixar um pouquinho minha câmera. Vai precisar de um tapete ou uma toalha agora, então, né? Isso, galera. Uma Ou, cadeira. é o melhor, é que se fizer no chão direto vai doer um pouquinho, né? Mas dá para fazer também. Tá dando para me ver? Bom, vamos fazer a prancha normal. Só vai ter um Diferente. diferencial. Prancha de. Vou fazer aqui de lado para vocês verem. Tá. Ó, a gente vai segurar e rodar. E vem aqui. Segura, Joga roda para e frente. volta aqui na frente. Roda o Vai lateral, ficar em joga prancha. Isso, a gente joga para frente, roda e volta. Aí Fechou. a gente troca o braço para frente, roda e volta. Tá. Importante lembrar, não virar o quadril. É, quando a gente for fazer, não fazer assim, torcer o quadril, porque senão a gente perde a posição. Abdômen sempre bem firme e as mãos bem abertas no chão, assim, para estabilizar bem. A gente vai fazer 3 vezes para cada lado, tá? Bora lá, vamos começar. Pronta, Sami? Foi. Bora. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Essa foi a primeira parte. Ok, aí, Sami? Agora vamos fazer de lado. A pranchinha lateral, aquela que acho que todo mundo conhece. Levantar bem o quadril e abrir a mão. A gente vai Fechou. fazer 3 séries de 15 segundos. Tá? Segura lá em cima ou eu Isso, desço segura solto? lá em cima. Segura, né? Segura Tá lá bom. em cima. Fechou. Pode ir? Vamos lá. Foi. Viu? 5, 6, Sem 7, deixar o 8, quadril rodar, galera. 9, 10, 13, 14, 15. Vamos descer e vamos trocar o ar. Pode? Vamos lá? Foi. Levanta bem o quadril, galera. O quadril bem pra cima. Foi. Um, dois, três, quatro, cinco, Bora, tia Sheila. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Bora mais uma série para cada lado. Vamos trocar. Esse é para suar bem os bacon aí. Cansar. Tô quase quebrando o armário aqui. Bora lá, vamos subir? Bora. Foi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Agora a última troca, pro outro lado. Foi. Bora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Foi. E agora o nosso último exercício dessa parte de core. Vai ser assim, a gente vai ficar de pé, tá? A gente vai caminhar com as mãos. Quando chegar aqui nessa posição, a gente vai segurar 10 segundos. Vai ser Mas de lado ajuda para ver melhor. Você fica. uma ponte com os braços esticados Tá. e sem deixar cair o quadril, ó. Começar assim e vamos caminhar para frente. Vai caminhando, desce, segura. Isso. Isso. Aí a gente vai segurar aqui. Fechou. 10 segundos, aí vamos voltar caminhando e de novo. Vamos fazer 2 vezes. Fechado. Fazer aqui de lá. Partiu? Vamos? Pode ir. Então tá, vamos lá.
Foi. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Agora volta. Sem encostar o cotovelo no chão, né? Isso, com os braços, assim, só com as mãos, no caso, com os braços estendidos. Uhum. Bora de novo. Foi. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Mais uma, Sam. Volta. Eita, quase caí. Respira fundo e vamos de novo. Última vez. Foi. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Volta. Pega uma água e vamos para frente da câmera de novo. Suando, hein? Ah, tô Meu suando Deus. também, amores. O professor aí deve estar fazendo treino aí com a gente, né? Forte. Galera, toma uma aguinha, descansa um pouquinho, dá uma respirada e vamos conversar mais um pouquinho enquanto a gente vai descansando. A gente já fez a parte de aquecimento articular e já fizemos a parte de core. Agora, a gente vai ter um pouquinho de flexibilidade dinâmica e depois a parte principal do nosso treino. E aí, mandem perguntas para nós. O que vocês querem saber? Algumas curiosidades. Ô, Duda, tá Oi. se cuidando bastante aí? Hã? Tá se cuidando bastante aí? Ah, Lavando com as certeza, mãos, né? seguindo as Lavando as orientações? mãos. É o mais importante, né, Sami? A Sim. gente se cuidar, cuidar do próximo também. É, Aham. Uhum. vale o recado também, galera de casa. Sempre lavar as mãos, usar as máscaras, ficar em casa o máximo que puder, sair só para o extremamente necessário. É um Álcool em momento gel difícil também. para todo mundo, tá todo mundo em casa, assim, tá difícil, né, para todo mundo, tá entediante, mas não tem o que fazer, a gente tem que se Uhum. cuidar, porque é só se unindo todo mundo junto para combater esse vírus, né? A gente tem que pensar em nós, na nossa família, no próximo, em todas as pessoas. Esse é um momento de uma ação conjunta. E tu, Exatamente. Sami, o que você está fazendo? Conta para nós como que tá sendo Ah, aí. tô seguindo todas as orientações. Quando preciso sair, né, para ir ao mercado, tá, fazer compra, eu sigo tudinho certinho, luva, máscara, álcool em gel. E acho que é o mais importante, a gente cuidar da nossa saúde também, da nossa alimentação. A gente trabalha com o corpo, né? Então tem que manter sempre ativo, com uma alimentação saudável e ter paciência, né, para a gente poder enfrentar isso aí e passar logo. Acho que é basicamente isso, Ah, com Duda. certeza. É ainda mais você, né, que tá em São Paulo, num lugar que é o foco, né, digamos assim, da doença no Brasil. Vamos ler aqui um pouquinho do que estão mandando pra gente, Sami. Como começaram a competir? Quer Mandaram responder aqui essa, pra gente. Sami? Ah, eu comecei a Aí, de começar repente, com. tu responde uma, daí eu procuro outra e Deixa eu. respondo e a gente vai fazer assim. Eu Pode ir comecei a lá. competir com 20 dias de judô. Então, meu professor endoidou o cabeção, viu que eu batia nos menininhos lá. E aí, ele quis colocar pra competir. Foi logo com 20 dias, eu tinha 10 anos ainda. E daí eu não parei mais. Nunca mais. Se É. apaixonou. Exatamente. Vamos lá, vamos ver mais alguma pergunta aqui. Bora, Du, ó, como te manter motivada? Esse é o mais difícil. Acredito que todo mundo, né, que está nessa quarentena já teve vários picos emocional, assim, no início. Eu, particularmente, no início, fiquei até um pouco aliviada, assim, por ter um momento na primeira semana, assim, de descanso, que eu imaginei que seria uma semana, 15 dias no máximo, esse afastamento, né, isolamento social. E aí, então, tive uma primeira emoção. Putz, que alívio, né? Agora a gente vai poder dar uma descansada. E aí, no segundo momento, quando eu comecei a ver as notícias, comecei a ver que não era bem assim, não era só 1, 2 dias, uma semana.
E aí já foi dando um medo, assim, tipo, onde é que a gente vai parar? O que que está acontecendo? E aí veio junto, estamos afastados, temos que continuar treinando, perda de rendimento, né? Vem todos esses questionamentos na cabeça. E aí eu comecei a me motivar junto com a minha equipe, me motivar vendo vídeos de pessoas que eu me inspiro, me motivar vendo meus próprios vídeos das minhas conquistas que eu já tive no passado, né? E aí eu fui lembrando também o porquê que eu tinha começado, o porquê que antes da pandemia eu tinha me comprometido em treinar, em seguir meu sonho, em conquistar meus objetivos, e por que que agora eu perderia esse comprometimento? A gente está afastado, né, do tatame, do clube, dos nossos parceiros, mas a gente segue aqui com os objetivos, né? Porque uma hora vai voltar e a gente tem que estar pronto para isso. Então, a minha motivação é mais pensando nessa volta, nos meus objetivos, e ficar preparado o máximo possível, né? Porque é como a gente, que nem meu técnico sempre fala, uma hora a guerra vai acontecer. O soldado tem que estar preparado. A gente não sabe quando vai ser, mas vai acontecer. A gente tem que estar preparado para entrar na guerra. Exatamente, né? Muita gente deve estar pensando que isso vai demorar muito, outros que isso vai passar logo, mas a gente tem que estar preparado para qualquer hora, né? O que vier, a qualquer hora, a gente tem que estar pronto. Exatamente. Deixa eu ver Bora aqui. lá, Sami. Vamos cada uma responder mais uma e dar uma seguida Fechou. no. Continuar o treino para a gente não esfriar, né? É, pra gente estrear. Ô, Sami, tem uma aqui que já se machucou muito em um treino. Eu acho que você seria a pessoa certa para comentar sobre isso. O que que você tem para dizer? Então, Acho que seria legal, né, a gente passar um pouco da tua história, assim, tanto como lesão e como superação para a galera que ainda não te conhece. Saber tudo que tu já enfrentou. Sim, eu acho que, tipo assim, cirurgicamente só foi uma, né? Que foi a do pescoço e tal. Mas eu já tive muitas lesões de luxação, de quebrar dedo, de torcer. E eu acho que isso faz parte da nossa vida, né? O atleta, ele vai ter várias lesões, assim, isso é normal. Só que a gente tem que se prevenir o máximo, né? Então, por isso que a gente começou aí com as mobilidades, com as ativações musculares, com os preventivos. Porque isso é muito importante para qualquer treino e para manter o atleta mais forte, mais preparado, né? Em questão da minha lesão da cervical, eu fazia muitos golpes de cabeça, né? Tipo, jogava atleta, o meu movimento era errado. E aí eu acabei lesionando muito o pescoço antes de vir a luxar a vértebra. E aí, no ano anterior, eu tinha caído 3 vezes de cabeça, então minha musculatura já estava muito machucada e eu não dei atenção a isso, né? Fica a dica aí. E aí, Então, galera. no ano da minha lesão, eu estava no auge, né? Eu tinha sido campeã lá do circuito na Alemanha, circuito europeu, e aí veio essa lesão um mês depois. Então, foi algo que, tipo assim. E agora, né? Eu já tava com o pezinho lá no Mundial, tava no auge da carreira, mas eu não tive tempo para pensar em coisa ruim, sabe? Eu aproveitei todo esse tempo, porque eu já tinha na minha cabeça que faz parte do atleta se lesionar. Sim, com certeza. Então, acho que você se fortalecer mentalmente também é o principal para todos os atletas aí. E aí, quando eu tive a lesão, eu segui tudo certinho. Tive minha motivação com a minha família, com o meu clube, com meus professores que acreditaram em mim. E eles falaram: Sim. estamos com você, né? Meu fisioterapeuta, meu preparador físico, Rafael, o Lorenzo. Então eu tive todo o apoio ali, que é muito importante também. Mas eu tinha motivação dentro de mim, sabe? Eu queria mais que todo mundo. Isso é o mais importante. E É, com certeza, esse é o principal. Essa foi a fase que eu mais me fortaleci como pessoa e como atleta também, Du. É, quem te conhece sabe, né, o quanto foi difícil e tu deu a volta por cima. Não foi Galera, fácil. vamos lá? Vamos Bora. ativar de novo, fazer a parte principal e aí nos intervalos a gente volta e dá uma conversada com vocês, tá bom? Fechou. Agora, a nossa parte principal, o primeiro bloco vai ser corrida estática. Ó, vou demonstrar. A gente vai correr com o joelho bem alto e vai
parar em uma perna, estabilizando. A gente vai fazer 5 pausas para cada lado, tá? O importante lembrar, para não deixar o joelho cair, para não machucar, estabilizar bem, ó, ficar bem firme. Abrir os braços também ajuda a dar uma estabilização melhor. Você então, dá o comando vão aí, ser, né, Edu, quando for para ó, parar? vai ser assim. Isso. Eu vou contar e aí eu falo, parou, aí a gente para numa perna. Aí volta de novo, tá? Eu vou dando os comandos. Esse é o nosso primeiro exercício. O segundo exercício, deixa eu baixar aqui um pouquinho, vai ser uma flexão encostando no pé. Fazer de lado. A gente vai fazer a flexão e vai encostar no pé, com a mão contrária. Essa mão vai encostar no pé de cá. Volta, faz a flexão, encosta no outro pé. A mão contrária, né? No pé. Isso, a mão contrária no pé contrário. E aí a gente vai fazer 6 flexões e 3 toques em cada perna. Tá, então primeiro a corridinha e depois a flexão. Isso. Fechou. Aí o nosso vão ser 5 exercícios, tá? O nosso terceiro exercício vai ser o abdominal. O abdominal canivete, né, que a gente chama. De estender as pernas, estender os braços e aí tocar. Fechou. Vou colocar a mochilinha pra cá. Se ficar muito difícil para a galera de casa, pode fazer o abdominal comum também, uma adaptação, né, com as pernas fixas e só levantar. O abdominal normal que todo mundo conhece. O Fechou. nosso quarto exercício vai ser ataque combinado, sequência de judô mesmo. E aí a gente faz 10 ataques, cada um faz da forma que preferir, os ataques que preferir. 10 vezes. Voltando, corrida, flexão, abdominal e ataque combinado. Fechou. A gente vai fazer essa sequência. Vai dar uma pausa para descansar e tomar uma aguinha e repetir a sequência, tá bom? Esse ataque combinado aí é velocidade, é golpe completo. Isso. Faz o golpe completo, assim, faz o outigari, faz o seu oi, faz os golpes que preferir, tá? Tá, fechou. O Completo. mais rápido possível que A galera conseguir, de casa mas aí não com souber fazer qualidade. golpe, pode fazer giro e agachamento Isso. para acompanhar. Aí a galera vai adaptando. Todo Bora? mundo pronto? Bora lá. Deixa eu voltar um pouquinho minha câmera. Qualquer dúvida, vão mandando aí que a gente vai vendo também. Começando com a corridinha. Peraí. Todos preparados? Bora. Bora lá? Foi. O joelho mais alto possível, galera. Foi. Um, dois, três, quatro. Parou? Foi. Um, dois, três. Quatro, parou? Foi. Um, dois, três, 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 quatro, parou. Foi, último. Rápido, rápido. Três, quatro, parou. Boa, galera. Fechou. Flexão de Fechou? braço tocando no pé. Bora lá. Aqui, né? Isso. Bora, Sam. Foi. Um, Dois. dois, três, Três. quatro, Quatro. Cinco. Seis. Fechou. fiz mais Bora uma pro de graça. abdominal. Abdominal, Sam. Bora. Galera de casa, Canivete, né? bora lá, pessoal. Abdominal. Foi. Tem que quebrar as coisas em casa. Galera, pelo amor de Deus. Cinco. Dez. Fechou. Agora,
os ataques combinados. Livre, galera. Cada um faz os que achar melhor. Dez vezes. Oi? 10 golpes. Isso. Fechou. Foi. Isso, fechou. Agora uma pausinha pequena, uma micropausa. Água. Respira fundo, galera. 10 segundos. Descansa e a gente vai repetir a sequência. Fechou. 10 segundos? Isso. Então já foi. Tô cronometrando aqui. Bora. 2, 3 e foi. Corridinha. Parou? Foi. Parou? Foi. Parou? Foi. Parou? Foi. Última. Última de para cada perna. Foi, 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 foi. Parou. Última sangue. Bora. Parou? Bora, galera. Troca pra flexão. Foi? Bora, sai. Bora. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Troca pro abdominal. Ai, cansei. Bora. Bora. Foi. 10. Foi. 10. Fechou? Ataque combinado. Bora. 10. Bora, galera. Tá acabando. Quem não souber, faz agachamento. Partiu? Foi. Fechou. Deu? Fechou. Ai. Tá fazendo aí com a gente, professor? Tá de olho. Ai, gente. Vai mandando aí pra nós quem tá fazendo. O que vocês estão achando? Vamos responder mais umas perguntas de novo, Sami? Bora. Eu vi aqui que duas pessoas perguntaram um pouquinho sobre a estrutura do clube. Uhum. Acho que é algo bem importante a gente falar, né, Sami? Tanto eu quanto tu somos privilegiadas por participar, fazer parte de duas equipes que são reconhecidas no Brasil, né? Dois clubes grandes, tanto de estrutura quanto de equipe. Ai, tô esbaforida. Falando um pouquinho de mim, eu faço parte da equipe do Grêmio Náutico União. Em estrutura de clube, é um clube muito grande. A gente tem quatro séries, como eu comentei no início, quatro sedes. Uma sede só de esportes, uma sede, duas sedes sociais e uma ilha, uhum, que também tem esporte lá, os esportes aquáticos. E não só isso, assim, vai muito além de estrutura, digamos, vai muito além só do clube, vai uma equipe de profissionais, né, muito grande. A gente tem um departamento médico com mais de 10 profissionais. O nosso tatame, a gente tem dois técnicos. Os meus técnicos são o Rafael e o Leandro. E aí, na equipe do centro médico, a gente tem médicos, fisioterapeutas, nutricionistas, psicóloga. E eu sou muito privilegiada, assim, por fazer parte dessa equipe, porque é um clube que eu tô desde pequena, então eu cresci lá dentro. Uhum. E até hoje, assim, tudo que eu conquistei foi com eles, foi graças a eles, assim, uma parceria de sucesso que a gente
que a gente chama, né, que deu muito certo, e não só os profissionais, não só a estrutura, mas também a equipe, as pessoas que treinam comigo, até porque a gente sabe que o judô é individual, mas a gente precisa de atletas, né, de companheiros para treinar e para chegar em algum lugar. Então, falando um pouquinho da minha estrutura, como perguntaram, eu sou bem privilegiada por isso. Tenho uma equipe maravilhosa, deve estar orgulhosos de eu falando isso deles aqui. E é isso. Agora fala um pouquinho de ti, Sami, da tua equipe, O como meu é? clube Esporte Clube Pinheiros é basicamente isso que você falou, né? Esses clubes grandes são bem completos, então a pessoa que está ali tem que dar muito valor a isso, a toda a estrutura, tudo que tem, que o clube oferece, né? Tem que aproveitar. É psicólogo, nutricionista, então não tem desculpa. E eu acho que é basicamente isso que você falou. A gente também conta com dois senseis, o meu é o Guma e o Douglas, em cima do tatame, né? A gente contava também com o Sumiu e com o Giovanni, mas infelizmente eles tiveram que sair. Aí a gente conta com o Douglas e com o Guma, né? São excelentes. E é basicamente isso, Du. Quantos anos que tu já tá no Pinheiros mesmo, Sammy, que tu falou? Eu entrei em 2016. Fazer 4 anos já que eu tô em São Paulo. Bastante tempo já lá, né? Isso, vai fazer E nove. vamos falar brevemente assim como que está sendo os nossos treinos agora na quarentena. Vocês estão fazendo algum treino em live, alguma coisa assim? Como que vocês estão se virando? Então, eu tô fazendo meu treino de segunda a sábado, né? E a gente vai começar aí introduzir com o grupo todo. Uma live em conjunto, né? Pra todo mundo acompanhar junto e também, né, bater um papo e tal, porque a gente acaba se distanciando bastante. Então, eu tô fazendo o treino de segunda a sábado, e aí eu intercalo com o físico e com o técnico, e vou dando intensidade no máximo que eu consigo aí, descanso no domingo, né, que é Sim. importante pro corpo também. Claro, com certeza. E É, você, Du? por aqui tá mais ou menos assim também. A gente aderiu à moda das lives, né? Porque é o único jeito da gente se conectar e se ver e todo mundo junto ao mesmo tempo. Então, os nossos técnicos, que é o Leandro Freire e o Rafael Garcia, eles adaptaram isso, fizemos grupo, enfim. E estamos usando a internet a nosso favor, né? A gente está fazendo live todo dia, grupo do Zoom, esse aplicativo de treinos, né? E aí a gente está se virando assim, não tem muito o que fazer, adaptando, né, os exercícios e É, a seguindo gente tem que se até voltar adaptar, tudo né, normal. Du? Não pode É, arrumar a gente está se desculpa. adaptando. Exatamente. Sami, vamos para o segundo? Bora. Então Minha tá, o galera aqui, ó. segundo. Bom dia, O segundo Francisco. agora. Lauzinha online, Mames. É, tô vendo, tem bastante Tia gente aí. Sheila. Tô gostando de ver, pessoal. Vai mandando pra gente quem que tá fazendo. Quem tá acompanhando o treino. Sami, agora o nosso grupo de. Nosso bloco, né? Agora os exercícios vão ser ponte, de novo, batendo os ombros, a mão nos ombros, assim. Assim. Esse que a gente está acostumado a fazer em aquecimento. Esse vai ser até um desafio, esse segundo exercício. Levantar sem as mãos. Uma dica para a galera de casa é deixar cair a perna, dar um impulsinho e levantar sem encostar as mãos. Quero ver quem consegue. Tá. Depois fala Posição pra da gente se vocês perna, né? conseguiram. Aqui. Isso, Isso, ó. dobra a perna. Isso. Fechou. Acho que essa é a maneira mais fácil. E vamos ver o Quantas dessas? próximo. Levantassem as mãos vocês 5 vezes. A primeira de bater nos ombros vão ser 15 vezes, 15 trocas. Vamos fazer um abdominal normal agora, sem ser o canivete, a gente fica com a perna normal. 10 abdominais, ficar com o abdômen trincado. E aí, 10 vezes, 5 para cada lado da extensão do Uchimata. Pode ser só a extensão normal, assim, ou pode ser rodando e fazendo o movimento completo, tá? A galera que não tiver Duas muito vezes tempo aí também. apoia na parede, né? E Isso, e fecha faz a as pernas extensão da atrás. perna. Repetindo, bater a mão no ombro. Levantassem as mãos, abdominal normal e a extensão Ultimato. do quadril. Fechou. Isso.
A tia Sheila perguntou ali, explica esse levantar, não entendi. Deixa eu baixar aqui um pouquinho. Levantar, né, Sheila? Isso. Ó, o objetivo é levantar sem encostar as mãos, tá? A gente vai estar deitada. E aí, a minha sugestão, que eu acho que é o jeito mais fácil, é deixar uma perna cair, se impulsionar em cima dessa perna, jogar o quadril pra frente e subir. E aí, a gente volta, pode encostar a mão pra voltar, e vai de novo, dá pra fazer pro outro lado também. Deixar cair a perna, se impulsionar sem encostar as mãos, jogar o quadril pra frente e levantar. É isso? Entenderam? Isso. A tia Sheila entendeu. Então, bora lá, Bora, Sam, vamos deixa começar? aí. Vamos. 10 vezes bater a mão no ombro. Fechou. 15 vezes, gente. Esqueci. Fechou. Errei sem querer. Partiu? Foi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5. Fechou? 5 vezes levantar sem as mãos. Bora. Acho que não vai aparecer aqui, né? Fechou? Oi? 10 abdominais. Deixa eu puxar o tapetinho aqui. Bora, galera. Intensidade. Bora, É isso. bora. 10 abdominais normais. Foi. 1, 2, 3, 7, 9, 10. Fechou? 10 extensão de quadril, 5 para cada lado. Pode apoiar no chão ou na parede, como preferir. Foi. Mede aí pra não chutar as coisas. É, pelo amor Pode? de Deus, gente. Foi. Você fez 10 pro mesmo lado? Sim. Tá, então vamos seguir assim. E aí agora na próxima série tu faz pro outro lado. Fechou, fechou. Dá uma respirada. Toma uma aguinha. Bora de novo, Sami? Bora. Então tá. Vamos lá. Primeiro Lembra exercício. aí, é o que mesmo? Bater a mão no ombro. Em Bom, posição de né? ponte. Fechou. Isso. 2, 3 e foi. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 5. Fechou? 5 levantadas. Bora. Sem contar as mãos. Fechou. 10 abdominais, galera. Bora. Bora. Foi. Vai de novo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bora lá. 10 extensão de quadril. 5 para cada lado. Ou se fez com a mesma perna, faz 10 com a outra perna. Fechou. Bora. Foi. Bora. Foi. Quatro, cinco, seis, oito, nove, dez. Fechou. E agora? Fechou nosso segundo bloco. Agora um tempinho maior de descanso. Fechou. Ai, cansei. E aí, galera, o que vocês estão achando? Vai mandando pergunta aí pra gente, que nessas Suando um pausas pouquinho. a gente vai respondendo.
Eu quero saber quem tá fazendo aí com a gente. Ó, tô vendo aqui que tem um monte de gente que manda um eu aí, mandou mensagem, um monte de gente falando que tá fazendo, que tá gostando. Isso aí, galera, não pode parar. Muito legal ver o reconhecimento de vocês que estão aqui até agora com a gente também. Sami, nesse descanso, vamos responder Manu Frediani. Amiga, manda mensagem de novo. A gente vai te responder, só não sei cadê a tua o que mensagem ela falou? mais. Não lembro mais. Já perdi a mensagem A gente dela aqui. Perguntou os objetivos futuros do. Bom, a longo prazo, Olimpíadas. E a médio prazo, né? Porque a gente não sabe quando vai voltar. Espero que tudo esteja normalizado para o ano que vem disputar a vaga para o Mundial e o Pan-Americano. Mas a longo prazo, Olimpíadas. E a médio prazo, então, as competições do ano que vem: Mundial, Pan-Americano. E tudo que tiver. E tu, Sami? A médio prazo, né? Porque a curto prazo é a gente enfrentando isso e superando essa pandemia. Então, a médio prazo seria rodar bastante, né? Fora internacional, chegar no Mundial, no Pan-Americano. E o meu objetivo principal desde o início é as Olimpíadas. Acredito que para nós e todos os atletas que Tô morrendo, têm visão profissional, nossa. O sonho é a Olimpíadas, né? Uhum. Bastante gente aí falando que tá gostando, tá cansado. A gente também tá. Bora, Sami, galera. vamos tocar o próximo? A Bora. última partezinha, galera. Última partezinha. Agora vai ser cadeirinha, 20 segundos, a cadeirinha isométrica que a gente chama, né? Que aqui dá pra ver, né? Ficar Na em posição de cadeirinha na parede. Não vou quebrar esse armário. Vai ser 20 segundos. Sim. Tami do céu, não quebra o armário. 20 segundos, galera. Eu vou contar e aí eu passo pra vocês. 20 segundos. Vai ser o movimento do Sankaku, que a gente já tá acostumado, mas pra quem não conhece, vou mostrar aqui, ó. Vai ser só dar uma embalada e fechar o triângulo. Só embalar, fechar o triângulo e firmar a posição, tá? Lembrando, Deu galera, pra que ver? O Sankaku, né, é um golpe que a gente faz no chão. Então, quando a pessoa tá aqui, Isso. a gente fecha a perna Um triângulo. No Isso. pescoço dela. Então, para levantar, você vai passar uma perna embaixo do joelho e senta. É isso? Isso aí. Fechar o Coloca triângulo. e troca. Isso. Vão ser 5 vezes para cada lado. Tá? E agachamento, esse a gente vai cansar as pernas. A Bora gente pega rasteira. a mochila com o pezinho, faz um agachamento 6 vezes e depois 10 vezes de seu oi baixinho, Sami. A gente já está acostumado, mas para quem não conhece, é um agachamento também posturado, assim, como se fosse um golpe de judô. Encaixa o golpe e agacha. Isso. Tá. 5 vezes, ó, vamos relembrar. 20 segundos de isometria. 5 vezes para cada lado de movimento de Sankaku, triângulo. Tá. 6 agachamentos segurando a mochila. E 5 vezes para cada lado de seu oi baixinho. Fechou. Tá bom? Uhum. Bora lá. A Vamos mochila todo já mundo. segura aqui no peito mesmo, né? Isso, como se sentir Ou melhor. Como se sentir melhor, mas acho que segurar pertinho do peito fica mais fácil. tá, fechou. Bora lá? Foi então. Vamos contar os 20 Preparar aí todo segundos. mundo. Todo mundo na parede. Foi, começou. Bora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Trocou. Deixa. Bora lá, movimentação de Sankaku. 5 para cada lado. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Bora pro agachamento.
Com a mochila. Pega um pezinho aí, que tiver mais próximo. É, mochila, garrafa, alguma coisa que fizer algum pezinho. Foi, seis, Sam, bora. Um. Completo, né? Dois. Isso. Três. Quatro. Cinco. Seis. E agora a gente já troca pro seu aí baixinho. Cinco vezes. Deixa pra cada lado. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Agora uma pausa rapidinha. Vamos tocar a ficha. Pausa rapidinha, solta as pernas, galera. Essa é a última parte do nosso treino. Essa é a última parte do nosso treino, última série. Então, vamos lá, dá uma soltadinha e vamos de novo. Mantém. Foi? Aí. Isometria de novo, 20 segundos. Isometria. Foi? Bora. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Vamos. Levanta. Bora pra mobilidade de sancaco de novo. Fechou. Bora que tá acabando, galera. Foi. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Fechou? Bora pro agachamento, galera. Pega a mochila. Seis vezes. Foi. Um. Dois. Mantenha a postura aí em casa. Quatro. Cinco. Seis. E agora, seu oi baixinho. Foi. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Terminou, vem pra câmera. Fechou? Fechou. Sami, a gente tem acho que 2 minutinhos pra terminar. Acho que é algo importante a gente falar para as pessoas nos conhecerem. Cita qual é a tua conquista mais importante. Uhum. Pode falar também um pouquinho brevemente da tua participação no Mundial. Acho que a gente tem 2 minutinhos. Minha conquista? Um ou dois. É... Eu ainda vou ter minha conquista mais importante. Mas aí acho que eu consegui ao longo dessa carreira. Foi o Pan-Americano, que fui campeão. Circuito Europeu. E a participação do IPOM, né? Ano passado foi algo muito grandioso pra mim. Que me fez acreditar mais ainda, né? Foi algo que eu assisti lá em 2017, quando a Larissa participava. As técnicas eram a Rafa e a Sara, né? E nessa época eu coloquei muita energia em cima disso e eu falei, cara, eu quero participar desse programa. Então isso para mim foi uma grande conquista, né? Conseguir essa oportunidade e eu aproveitei o máximo. E eu acho que... E é isso, Du. O meu principal ainda está por vir. E vou trabalhar. Nem a Tia Sheila e a Manu falaram. O teu mais importante foi a vida, né, Sami? Exatamente, também. Nova oportunidade que você teve. É. Falando um pouquinho agora de mim, a minha conquista mais importante foi os Jogos Olímpicos da Juventude, né? Para quem presenciou, uma conquista muito importante. É, algumas medalhas em circuito europeu e também no Pan-Americano. Como que foi essa participação, essa experiência nos Jogos Olímpicos da Juventude? Que eu acho que a molecada, né? Foi uma participação muito legal, uma competição muito importante, né? Uma Olimpíada, mas para os mais novos. E que mudou totalmente a minha carreira e minha visão também sobre o esporte. Uhum. Sami, acho que a gente tem que se despedir, porque já tá na hora, né? Já tá acabando, acho que vai cair a live. Vai cair. Então, galera, gostaria de agradecer a presença de todos vocês que estiveram aqui com a gente, fizeram esse treinão. Posta aí, tira foto, marca a gente pra gente olhar
todo mundo que fez e compartilhar também. Obrigada, Exatamente. CBJ, pelo convite a mim e ao clube.